ruas de São Paulo. Porra, foi nas ruas de São Paulo. Eu fiz um Monza, apareceu a Maserati. Ruas de São Paulo. Rimas quentes, máquina de ponte. Peço ao pai que essa fonte nunca cabe. Hoje um forte abraço, faço com a minha voz tipo um gole e um maço. Tô de Michael Kors, Kors. E Prada, tô com o Magrão e o Prada. Pelas ruas de São Paulo. Misturando minha zoeira com um papo reto. Também sou pai de letrinha, então vou te ensinar o alfabeto. Preste atenção que o Xuria vai gastar esses dois idiotas. O alfabeto, a letra que eu mais odeio, A, J. Tipo o Paco Chule, eu sou tipo o Stephen Curry, porque eu virei shooter. Mas vocês podem ir embora, mas tá aí de pé de seu Uber. Eu sou um cara tão foda que o Superman chama de Super. O calque da HB20 ou da Citroën? Aonde tu comprou a camisa do Paris Saint-Germain? Nem o Mbappé tem. Essa é foda, tirou onda. Mas para de usar a camisa fortinha, tu não é maromba. Só na BMW você é monstrão. O Ajax tem tempos, mas o time desse otário não. Aí é foda. Rima, decora. Quero ver pra quem que se vai torcer a hora que o Neymar Júnior foi embora. Tipo é, Champions League não, que eu sou pior que os Vingadores. Aqui nós tá em Itaquera, eu sou o Coringão. Dois Mundial e uma Libertadores. Onde o Cláudio comprou a camisa, tem vários produtos diferentes. Ele vai te recomendar a loja, vê se você encontra uma pasta de dente. Porque tá foda, tá foda. É dessa laia. Esse é o Cláudio da HB20 e esse é o Júlio da Concha de Praia. Isso que é foda, eu vou na pista. Olha o dente amarelo, esse é o terror dos dentistas. Cê tá ligado, mano? Puta que pariu. O Chulé nem canta trap, mesmo assim não tira o grilo. Ele não tira o grilo porque é natural. Desde 2016, vários trappers querem ter um igual. Eles falam, como assim? Isso daí não é um grilo, é uma barbárie. Eu já vi grilo de ouro e diamante, mas é a primeira vez que vejo o Kari. Nenhum é Mbappé aqui essa camisa, só pra vocês verem como o craque rouba a brisa. Se vocês não entenderam, eu te explico sem ninguém. Craque é jogador caro e nenhum dos trouxa que é. Oi, de rima, mano, quem gostou das rimas de Chule? E Kairos! Diferentemente, barulho, quem gostou das rimas de AJ e Kauke? AJ e Kauke, 1-0 e tudo que vai! Porque é querido! Então levanta sua mão, levanta sua mão, levanta a mão, levanta a mão! Vem geral! Ai, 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 ai! E tá fora, cê me quero, cê me ensina e se divém. Que essa batalha do quê? Batalha da Leste! E tá fora, cê me quero, cê me ensina e se divém. Que essa batalha do quê? Batalha da Leste! Também! O Carlos é mó chato, sempre quer falar aqui de basquete. Eu te posto que é fraco, que na rima você nunca fez rap. Você falou que o Mbappé não tem a camisa, pra mim tá tudo bem. É que nós é lenda, tem o Tsubutsu que nem o LeBron James tem. Ele falou até as rimas pros corintianos. Mas cê não é flamenguista ou eu tô me enganando? Então cala sua boca, tu vim babar o povo. Hoje vocês vão ver o grau que mata o baba-ovo. Não, cê errou o time do menino, se fosse flamenguista tava tudo bem. Mas ele é vascaíno, moleque! Como se... Não! Isso que é foda, até esqueço minhas origens. Quando o Vasco ganhou, a minha avó ainda era virgem. Cê tá...
cê se fudeu. O meu time tá osso, mas o seu pior que o meu. Aí, é o AJ de Itaquera e o Krauts de Osasco. Cê vai fazer igual Pelé, vai morrer e vai jogar no Vasco. Tá ligado? Aí, a decorada do time foi maneira, mas tu foi prepotente. Que na verdade não sou vascaíno, sou um dos poucos que é botafoguense. Escuta, na moral, o rap não é crime. O Botafogo vive me abandonando, mas eu não abandono meu time. Krauts, jogador caro, não é um bom rapaz. Ele tá mentindo mesmo que é só bola pra trás. Ele acha que joga, mas não joga demais. Um gol cagado e posta em todas as redes sociais. Ele falou que tem o tênis que o Levan James não tem na batida. Ele que ensinou o Ronaldo a contar mentira. Vacilão. LeBron James TV falou: irmão, valeu, seu escroto. O Naldo olhou pra tu e falou: eu sou verdadeiro, tu é mentiroso. Ei! Para o papo, ver quem começa esse mambo. É o Krauts ou o AJ? Eles começam. Aí, a minha esquerda é Krauts e a AJ começa. Quem quer passar a bola, grita o quê? E que vocês pediram o terceiro round. Então levanta a sua mão, levanta a mão, camarote. Levanta a mão. Levanta a mão, levanta a mão. É a bicheira. Favela, um soldado de verdade nunca abandona um amigo durante a guerra. Então por que ele se abandonou? Caralho, a sua própria dupla aqui se criticou. Esse daqui é o filho do Barreto e Guri. Como será o vulgo dele? É Bureto ou é Bari? Faço verso improvisado, eu não sou Barreto, Guri nem o Jota, porque eu faço verso sem delineado. Essa é a capita, vou mandar o verso. Sabe que já te persegue, e não é cair tudo tá animal. Fala, Jota, como você consegue? Sabe, né, meu mano? Escuta essa treta. Essa é a mistura, girassol com borboleta. Cê tá ligado, tio? E eu sigo sem caô. Guri paga pensão, seu pai te abandonou. Vamos trazer o meu. Aí, ó. Desculpa, meu jeito é gastação, geral presta atenção no conteúdo. Tu falou que ele é a borboleta, porque o Krauts quer tomar no casulo. Aí, ó. Aí, ó. Geral passa a vibe pro cara que se sente mal. Ao ponto dele ficar nervoso e falar que ele já foi pro Nacional. Você é engraçado. Mas para de puxar vibe, porque isso foi mostrado. Falar do Krauts, eu acho que cê tá é na Disneylândia. Você com essa cara de usuário gosta de fumar é na Cracolândia. Lá na Cracolândia, e você que é um usuário, vai fora lá
sem pai vai se fuder. Essas próprias rimas de 2017 que mandava era você. Ai, Carlica. Vai. E a conta? E... Ei, levanta a mão aí, Batalha da Leste. Fala do casulo, sua rima é de segunda. A colcha no pescoço e o siri tá na sua bunda. É só pederastia. Depois você quer respeito. Porra, Xuler, que ironia. Eu quero respeito, respeito é o meu desejo. Hipocrisia tu falar que eu sou siri fazendo a dança do caranguejo. Ele perdoou, ele perdeu legal. Não adiantou, criou Colândia não. Se fudeu fechando com quem já foi pro Nacional. Eita porra! Vamos que vamos! Ei, rapidamente, rasteiramente, porque tá ficando tarde, hein? A votação é pra um sair com vontade. Piada de rima, barulho pra AJ e Krauk! Diferenciadamente mente, barulho quem gostou das rimas de Schuller e Kairos! Eita! Barulho e mão, vamos lá! Barulho e mão pra cima, quem gostou das rimas de AJ e Krauk! Barulho e mão para as rimas de Kairos e Schuller! Calma, só vamos... Pra mim deu eles aqui, mano. Pra mim deles, no papo reto, vamos contar, vamos contar. Levanta a mão esquerda, direita, pra atender o cotoco. Quem gostou nas rimas do Krauk e a Jota? Vamos ver, vamos bater as provas aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ô, morrou, eu vou contar depois vocês tudo, demorou? Porque, mano, é foda ficar subindo e voltando. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. T4, T5, T6, T7, T8, T9, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 110. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 120. 121, 122, 123, 124, 125. 125, AJ. Ai, morrão, caralho, morrão, levanta aqui. Não, não, eu contei quem tava aqui embaixo. Eu olhei, parceiro, eu olhei. Essa fileira pra cima não, não é não, parceiro. Calma que eu sei o que eu tô fazendo. 120, vamos lá. 1, 2, 3, 125. 128, 9, 30. Não, você já contei. 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70? 71, 2, 3, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 70. Que porra é essa? 70. 170, demorou? Caralho, vamos lá, agora a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco para Schuller e Kairos. Vamos lá. Morrão, eu vou na mesma tese e depois eu conto vocês ali, ó. Dos gêmeos pra trás eu conto, entendeu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 9, 30, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, 67, morrão, agora morrão, 77, morrão. 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109. 109 a 170. Krauk e AJ para a próxima fase! É marcha do que existe. Mas aí, barulho pra Kairos e Schuller. Fluiu, foi mal, rapaziada. Eu rendi meia. Vamos pro resto, vai. Tá ligado, tamo junto. Dá aquele tojinho. Vamos que vamos, próxima.